Diego here front. Uh, congratulations on the victory. Uh, stellar performance. It seems like, you know, the UFC has a budding superstar in their hands. So I guess what are the emotions now that you got this big win at UFC 300? Primero de todo, felicidades por la victoria. Me parece que el UFC tiene una estrella en sus manos. ¿Qué sientes acerca de una victoria después de un UFC 300? No, pues me siento increíble. Creo que he hecho un gran trabajo. Este es un buen trabajo con mi equipo. Mi equipo está por detrás de eso, no y, y pues estar aquí hoy con I'm um, feeling gratefully incredible. I think the work that I've been able to put in is amazing. The work that my team has been able to put uh, has been amazing. There's a team behind us um, and been doing a great job. And actually getting a win at UFC 300 um, against an opponent like Sodif, I just feel very good. And I don't know if you've seen it, but there was this video of Israel was watching your fight, and after your win, he he said to like around the camera, like this kid is special. So I guess it's one thing to have the admiration of the fans, but when you have like former champions like that, like praising your star power, what what do you think of that? No sé si te ha enseñado todavía, pero hay un video de Israel de a destanya que vio un video, vio obviamente estaban haciendo reacción y dijo que tremendo es, es impresionante. Obviamente un favorito de la ficción se vuelve loco por ti, pero qué significa también. tener la admiración de gente como un, un ex campeón como Israel Adesanya. Ah, pues significa mucho, ¿no? Aparte, desde mi primera pelea, este, Adesanya pues, ha demostrado siempre un, un respeto pues, por mi trabajo, ¿no? Este, es una persona que siempre ha demostrado este, apoyo y cariño a mi trabajo, de hecho, luego trocando un mensaje también pues, por Instagram y todo eso, y, y tenerlo ahí, pues, este, contento con mi victoria y, pues, bueno, diciendo lo que dice, ¿no? Pues es algo muy significativo para mí tener reconocimiento de un gran campeón como es él. Um, it's tremendous to actually have someone like him saying, saying things like, like this about me. Um, it's someone that since my first fight has shown some respect. we've actually exchanged messages on social media. so it's been pretty amazing. it, just, it is a very significant moment in my life and it's very significant to actually have the respect and the admiration for people like him. so um, it's a, great for my career. you dropped him twice with that, same upper, that right uppercut. was that something you knew you could take advantage of or did you just see it in the moment? Eh, lo Ou seja, eh, com a direita. Algo que havia visto já ou simplesmente surgiu? Não, é um, é um golpe que eu gosto muito, o, o OP ali. Eu acho que é um golpe que eu utilizo bastante. Eu acho que é, é um golpe pouco utilizado pelos lutadores, né? É, o pessoal às vezes tem um pouco de medo porque fica um pouco exposto à guarda. Mas é um golpe que eu trabalho bem. É um golpe que sempre eu estou conectando nos treinamentos, na luta, na luta passada também. Se vocês prestarem atenção, foi algo bastante parecido. E, e eu sabia, eu sabia que. Um, you know that's a, that's a strike that i like to use um, i train that the and i try to put it in, in, in fights i think uh, a lot of fighters don't use it because it exposes you a little bit um, as you're actually uh, going for the strike um, but if you look back in some of my uh, previous fights you will see that it's there um, so it's something that we put in our strategy and we're really happy that it worked O que foi que você falou pro Dana quando você pulou por cima ali do, do octógono e falou com ele? Moisés next e in the Internacional fight week, give him the rematch. No translation needed. How confident are you that you can get that that fight? E qual é o nível de confiança que você vai ter essa luta, essa oportunidade contra o Moisés? Pois eu creio que na primeira pele eu lá posicionei e me fizendo uma atuação onde eu creio que não derran nada desse a para uma revanche e uma vitória sobre o Moisés. I think that the first fight speaks for itself, and I think that you know whatever uh, the fights that came uh, after that. Um, I, I think they, they say I deserve a rematch against Mozart. Oh, what did you make of his fight against Arnold Allen? Because Dana said that that was one of the more boring fights that he had seen. did você achou da luta dele Arnold Allen? Dana Eu não quero falar muito, mas se vocês prestarem atenção, depois da luta que ele teve com o Arnold Allen, me mencionou nas redes sociais, falando que o logo mais grande da minha carreira tinha sido lutar contra ele, né? E simplesmente eu respondi a ele que o logo mais grande da carreira dele tem sido fazer o Dana White gostar de uma luta dele, que foi a luta comigo. Então acho que o que eu posso falar é simplesmente isso, né? O cara da decisão, né? Eu até eu até comentei que é o. decision um, I think it's, it's actually really funny that uh, he actually went on, on social media um And said that uh, my greatest feat was actually to have a fight against him, and I went back on social media and told him, "Well, your greatest feat is making Dana White like a fight that you're involved. This is the one that I was involved." So I I like to call him Decision Man. I mean, he's—I even coined a term, Mister Decision. I think my his work speaks, speaks for it, uh, and my for for himself, and my work speaks for myself. Oi, Diego. Eu estava apenas curiosa se você teve a chance de ver as novas luvas que foram anunciadas esta semana, ou se você ouviu algo sobre elas, ou o que você acha delas. Curiosa para saber se você chegou a ver as novas luvas. É, você teve a oportunidade de provar? O que, é que você acha das luvas? Como é que foi? é isso? Ainda não tive a oportunidade de provar as luvas, é, mas eu vi que no contêiner da temporada passada todos, o, todos os lutadores usaram essas luvas. É, eu pude ver na né, mais de longe, ainda não tive o o prazer de colocá-las na mão para sentir, mas o eu conversei com alguns lutadores que estiveram no contêiner, perguntei dele como eles sentiram e sentiram muito bem a luva, então eu pretendo pronto ter um par de luva dessas para eu provar e ver como se sente. Dos fighters, they have tried it, they really liked it, and obviously found out that all uh, season seven contender series that were used. Uh, so, can't wait to actually have uh, a pair to try it out and Diego, Diego acá, acá atrás. Uh, una pregunta: eres de Brasil, pero peleas fuera de Puebla, México. ¿Por qué? Y dos: crees que tienes el apoyo de los dos países, de México y de Brasil? Uh, Diego, you are a guy that's out of Brazil, but fights out of Puebla, Mexico. Do you feel that you have the support of both Brazilians and Mexicans? Definitivamente, acredito que tenho o apoio de todas as duas aficiões, tanto do Brasil quanto do de México. Depois da de minha primeira pele, ganhei bastante seguidores em em Brasil também, porque minha carreira basicamente despegou quando eu cheguei a México, Quando eu cheguei a México em 2015 já são Quase 10 anos vivendo em México, se a México é minha casa, aí treino, aí vivo, aí hago todos os meus campamentos, minha equipe é formada por puros mexicanos também, meu coach é mexicano, então definitivamente eu tenho o apoio e o carinho de toda a gente de México, assim como eu ganhei o carinho e o respeito de todos os brasileiros. I do think I represent both countries, porque I mean, after my first fight, um, I, I, got, I gained a lot of followers and you know, got a lot of love from Brazil. I mean, if you think about it, my, my career took off uh, in México. So, Basically, ever since I moved there for 2015, so basically it's about 10 years. And you know, I live in Mexico. I train in Mexico. Uh, my, my my team is Mexican. I only train with Mexicans. That's where I live, and I, I that's that's my home, and that's where I represent. But I do feel that I have love for both countries. Diego, aquí atrás. How are you, Diego? Has estado no más de dos minutos en cada pelea. En las últimas tres. Estás entero. Eh, ¿Cuál es el próximo paso? ¿Quieres pelear en la International Fight Week? ¿Quieres pelear en el evento de la Independencia de México? ¿Quieres pelear en Brasil? ¿Qué quieres? Uh, Diego, it's, uh, again, you didn't go past two minutes on your fight. You are unscathed. So, what's next? Do you want to wait? Do you want to fight National Fight Week? Do you want to fight in a Mexican Independence Day weekend? Do you want to fight in Brazil? What do you want? Yo quiero pelear en todos los eventos posibles. <laughs> me conoces muy bien. Ha seguido mi carrera en México y. E sabes que eu sou um peleador que sempre busca finalizar minhas peleas, sempre vou para adelante buscar as peleas e finalizar o mais rápido possível, justamente para isso, para pedir uma oportunidade de pelear o mais pronto possível. Então, se si o UFC quer, eu, de hecho, lhe dije a Adena que pues, a mim me gostaria de pelear na International Fight Week, depois de ahí pelear na esfera, e já daí por ver o que não A mim me gusta sempre pelear nos melhores eventos, eu creio que com o lugar que tenho no UFC 300. I want to fight as much as possible. You know this. You've been following my career since the beginning, so you from, from all the way from Mexico. Um, so you know that I, I just wanted to, to be in the, in the in the best fight. So I, I want. I'm always training, always ready. So I told Dana when I uh, hopped over. I told him like I want to fight our national fight week, and yes, I want to fight in the sphere. I want to fight as much as possible. Um, I think that. Um, the, the fights that I've had with my body work, everything that I've done is given me the opportunity and here I am, just to, it just fought on, on 300, so I'll always be ready to fight. La última, la última parte de mi lado. Yeah. Alexa uh, Grasso decía que mejoró mucho su juego de piso contigo en el campamento. ¿Qué has mejorado tú con los compañeros que tienes? His last question, Alexa Grasso mentioned that she improved mightily um, on the ground because of you. What have you improved because of them? pois um, justamente isso, não? Eu mencionava muitas vezes, não? E não vou cansar de mencionar, eu tenho o melhor coach de strike, que é Francisco Guaraço, desde que eu liguei a trabalhar com ele. Este assistido como o nosso acordo não ajuda-nos com episódio que nos outro ajudamos com o strike eu creio que em Merdosa peleas passadas, pois é poder demonstrar a evolução do meu strike, não, então isso isso assistido no intercâmbio que eu tenho tido com eles, assim como vocês já visto a evolução de Alexa, Alexa En Lupison. Ah, so uh, that's it. I mean, that's what you saw. So uh, I I I've said this before and I'm not going to Ever get tired of saying this? I have the best striking coach in the sport at Francisco Grasso, and this is the kind of the deal that we had. Listen, we're going to get you, get us better in the, on the ground and get me better on striking. So, you have seen, I think, from my last fights, the evolution of my striking, and I think um, that's always, always going to be done with it. That's the exchange that we have, um, that's the trade off that we have in our training. Diego, just over here. Um, we don't know who's going to be fighting for the featherweight title next against Ilya Teporia. Just as someone who's in the division, who do you think should be fighting Ilya Teporia next for the title? Y Diego, no sabemos exactamente quién va a pelear contra Iliat Teporia por los plumas. O sea, eh, en tu opinión, ¿quién debería estar peleando por los plumas? Pues es una, es una este, un misterio. Nadie sabe lo que, que va a pasar ahorita con la división, ¿no? Pero yo, yo he escuchado que pues se supone que Movesize es el siguiente para la. para a linha para pelear por título, não? Pelo eu creio que me mereço na revanche com Mozart uh, e, tendo a revanche com ele, eu sei que ele pode ganhar e daí pôs se tomar o lugar dele pôs de uma oportunidade para por título. Yeah, it's a mystery. We don't know exactly who's fighting for that. Um, I have heard um, that Mozart will be next uh, to fight for the title and I think if I am able to have a a chance at a rematch with Mozart. I can beat him, and I can take his place in line, and then me, I would be the one fighting for the title. And if it is Mosar, um, Brian Ortega is another big name in the division, one of the best ground specialists in the division, like yourself. How exciting would a fight between the two of you be, just to see who has the better ground game? Y si por ejemplo le dan en la, en la oportunidad a Mosar de pelear contra ella por el título, o oh, ahí está un tipo que es Brian Ortega, que es un especialista, una de las fuerzas de una persona que está un maestro en el piso. lo quão emocionante seria uma pele entre vocês dois? eu acho que seria uma pele também ideal, não? pois por Lucio de Ortega é um peleador também que vai para adelante, tem um boxeio, tem um jiu-jitsu excelente também, e é um jogo que casa perfeito comigo, não? se seguinte, me encanta a pele com Ortega também. ah, -huh, that would be it be very exciting. I mean, we're talking about a guy that in Ortega, that is always going uh, forward, a, a guy that that's uh, that's uh, really good on the ground. Got Striking as well, so I think it'll be great. Listen, if Mozart gets a shot, it'll be a great uh, a fight, and a great opportunity to fight um, Ortega. Diego, Diego, lleva menos de un año en la UFC. no te escuché? Uh, es que hay dos, hay dos uh, Llevas uh, Lleva menos de un año en la UFC. Tienes dos nocados en el primer asalto, una sumisión en el primer asalto, tienes tres bonos a la noche, a lo mejor tienes el cuarto. Peleaste en el Garden, ahora peleas en la UFC 300. Cuando tú reflejas eso a alguien que una vez le dijeron, tú no eres material de UFC. Uh, this year in the UFC, I mean, four fights in the UFC. Three fights. You've had submissions. You've had knockouts. You fought. Right? We don't know if you got the. You're getting the bonus tonight. You have fought here. You have fought at uh, um, Madison Square Garden. Uh, people have said to you, maybe you're not UFC worthy. What do, you, what do you have to say to these people? What do you say after this year? Pues, no tengo nada que decir, Mira dónde estoy. simplesmente com meu trabalho eu creio que habla por si sí solo não, esse não necessito estar contestando a nada em que desacreditou do meu trabalho, simplesmente seguir trabalhando, logrando meus objetivos, logrando meus sonhos e e por pues mira, mira onde estamos, mano, peleando em maior carteira na história do UFC esta hora, este UFC 300 e como bem menciona, em menos de um ano de estar no UFC, este quando disseram que minha carreira não ia chegar muito longos, mira mira minha hora Um, listen, I have nothing to say. What can I say to these people? I mean, all I have to do is just keep on being myself, keep on working, keep on, you know, continue to to uh, dream and make dreams reality, and and do my work and get the win. Uh, I mean, think about all this stuff um, that I've been through for all those people that have said um, the things that they said that I wasn't worthy to be in the UFC, that I wasn't going to make it here. Listen, brother, look at us now. Look at where we are. Diego Valmir, Canal mais MMA Brasil. É, o garoto simples que saiu lá de Manaus e hoje brilhou no maior card da história, o UFC 300, é, passou um filme na cabeça na hora da vitória, deu tempo daqueles milésimos de segundo de passar aquele aquele filme, a trajetória. Assim, o que que você pensou? Estou aqui, venci no UFC 300. Conta pra gente essa emoção. Simples, um cara que, all the way from Manaus, Mexico e UFC 300, ganhou um After the win, did that movie go through your head thinking of everything that I've been through, all, this, all the all the challenges and everything that I've been through to be where I am? Tell us what went through your mind after you got the win. Cara, depois quando eu vi que o juiz ali interrompeu a luta definitivamente, passou um filme na minha cabeça, porque eu saí da minha casa e e eu falei para minha mãe, pro meu pai que eu só ia voltar quando eu pudesse alcançar meus objetivos, meus sonhos, né? Então, hoje estar aqui dentro do... sendo parte da história do UFC, do UFC 300, conseguindo uma vitória ainda é mais dessa maneira, é, é algo que, que me deixa muito feliz, cara, muito feliz poder ter meu pai, minha mãe, meus irmãos, meus sobrinhos todos felizes com esse momento. E, principalmente, uma coisa, você mencionou que de onde eu sou, de Manaus, e algo que, que virou tradição no meu bairro, no bairro onde eu moro, no Mutirão. Cada luta minha, os caras fecham a rua, botam um telão, todo o bairro vai pra lá assistir a luta. E, e cara, imagina você conseguir uma vitória, abrir o seu celular e a primeira coisa que você tem é ver todo, todos os seus amigos de infância, todo toda a sua família todo o pessoal todos os seus vizinhos que viram você crescer aí na rua gritando tossendo e chorando de felicidade por uma vitória sua é algo incrível para mim. Um, it, it's amazing uh, it, it's amazing because olha at where i'm from and what i did when i left home a long time ago i looked at my family i looked at my mother i looked at all of them and i said i'm going to pursue a dream and i'm only coming back. when i accomplish that dream when i make that dream a reality and i'm going to to see you with those dreams accomplished and where i am from because you mentioned something interesting which is that you know i'm being from my house there's a tradition now in Muchiran where i'm from in the, in the in the area there whenever there's a fight of mine we uh, they everyone goes out to the streets they put out a screen and everybody watches my fights together so think about this after a fight like this, after a fight in UFC three hundred, after a victory, of course that went through my mind because there's a tradition now. Um, they, I, the first thing I picked up the cell phone, and they were there. I saw a video of everybody out there, so everybody just cheering on, just a, you know, giving me all the support in the world. So it's just an amazing feeling. Diego over here, uh, Diego. Before the fight, I saw that you got a custom chain made. You did have a great finish. If you're one of the guys who gets three hundred k, are you going to get another one? Diego, uma pergunta a você: essa corrente aí é customizada realmente? A gente viu durante a semana da luta, você veio com a com a, com, com, com a joia boa, é, ganhando 300 de pau, vai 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 fazer alguma coisa também? Vai ser uma outra? Não, acho que que com essa agora eu estou feliz, estou bem, é algo que sempre me ha é gostado, mas algo assim sencillo, simples, simples acho que eu gosto bastante. Essas são as iniciais do meu nome. É... E se eu ganho o bônus, cara, vai ser a mesma coisa que eu tenho feito sempre, ajudar minha família, sempre continuar dando uma, uma vida melhor para eles, é uma condição, é, ajudar meus amigos, melhorar minha academia, é, é isso, cara. Só vou investir em mim mesmo para para poder ter desempenhos como esse que você viram hoje à noite. Uh, Não, I don't think I'm gonna get on the train. I really like something. I like this one. I like something simple. I mean, these are My initials, uh, initials can't get be any better than that. But you know, if I get the 300k, I'm going to continue to do what I do, which is help my family, you know, help friends in need, continue to improve the gym, and continue to invest in myself to continue to have and have even more uh, performances like this tonight. Thank you, guys.